Oi, pessoal, tudo bem? Na nossa aula do dia 18 de 6, nós vamos começar a trabalhar história. Lembre-se que história nós já vamos iniciar também na nossa apostila nova do segundo bimestre, tá? A nossa apostila traz a unidade 2, modo de vida no campo e na cidade. A vida no campo e na cidade, certamente você já ouviu falar sobre campo, né? Zona rural. E sobre cidade, que nós chamamos de zona urbana. Já devem ter visto imagens e lido texto sobre alguns relatos desses dois locais. Leia com atenção os versos do poema escrito por Miguel Jacó. Saudades da minha roça. Eu sou nascido na roça e volto lá quando eu posso. Aqui na grande cidade, vez em quando, eu tenho um troço. Deve ser a tal fobia que rouba minha alegria, me deixa com ar de remorso e desta parte eu não gosto. Talvez o ar da floresta seja o mais purificado, o cantar dos passarinhos deixe-me muito animado. Assim pensando em viver, talvez antes de morrer a roça, eu seja reintegrado para viver o meu passado. Então esse poeminha aí é grande, Saudades da Minha Roça, tá? Escrito por Miguel. Depois da leitura, nós temos as nossas primeiras trocas de ideias. De acordo com os versos do poema, do que o autor tem saudade? Então faça a leitura e observe o que mesmo que ele tem de saudade, do campo ou da cidade, do que ele está falando, né? Abaixo tem dois espaços para ser feito um desenho. Vocês vão desenhar para mim o modo de vida no campo e o modo de vida na cidade, tá? Página 155, hora do texto, modo de vida no campo e na cidade. O modo de viver no campo ele é bem diferente do modo de vida da cidade. Muitas dessas diferenças se originam no espaço geográfico ocupado e outras são herdadas pelos habitantes ao longo dos anos. Observem aí que nós temos duas imagens, né? Uma urbana, cidade, e uma outra rural, do campo. Modo de vida no campo. Ou zona rural, é uma região que está fora da área urbana, né? A região aí da zona rural, está distante dos grandes centros, é uma área que costuma ter bastante vegetação, muitas espécies de animais, residências mais isoladas, grandes áreas reservadas para o cultivo de plantações, de criações de gado, de animais, certo? Aqui nós temos um poeminha, modo de vida no campo. Vocês vão ler para mim modo de vida no campo, faça uma leitura aí com bastante atenção para responder as perguntas a seguir, diálogo com o texto. Encontre no diagrama algumas características relacionadas ao modo de vida no campo. O que que no campo tem? Tem criação de animais, tem produção, tem o quê? Tem gado, tem horta, o que mais que vocês vão achar aí no diagrama? Tudo é relacionado ao campo. Acham aí e grifem para mim, tá? Número 2. Compare as características de vida no campo com o seu modo de vida que você tem agora. Então, qual que é a semelhança e qual que é a diferença da vida que você tem? Todos nós, né, a maioria moramos na cidade, na urbana, zona urbana. E se nós morássemos no campo, na fazenda? Quais seriam as semelhanças do campo para a vida que nós temos aqui na cidade e quais seriam as diferenças? Faça uma relação aí para mim. E para finalizar, nós vamos fazer a página 158. Ó. Leia com atenção o diálogo escrito no quadrinho a seguir. Luciano, vamos comigo conhecer a cidade? Não, Leonardo, não gosto do campo. Vamos, aqui não tem nada para fazer e eu vou lhe mostrar muitas coisas diferentes. É, lá, Léo, tem algumas coisas bonitas para se ver. Letra A. Leonardo afirma para Luciano que no segundo quadradinho que no campo não tem nada para ser feito. Você concorda com essa afirmação? Que as pessoas que moram lá no campo, que moram nas fazendas, elas não têm nada para ser feito? Elas têm, né, pessoal, muito serviço, eles fazem, criam gado, criam animais, plantações, então eles têm bastante serviço. Faça uma relação para mim se você concorda com essa afirmação, sim ou não, e coloque um porquê. 4. Qual é a importância da zona rural? Qual é a importância de se ter a zona rural? Por quê? Porque a maioria, tudo que nós consumimos vem da onde? Vem do campo, né, pessoal? Então escrevam também com as palavras de vocês. E na letra 5, nós temos alguns produtos que são cultivados no campo, só que as letras estão todas embaralhadas.
embaralhar aí e colocar para mim o nome desses produtos, tá? Nós temos 5 produtos aí. Encontre quais são os produtos que eu quero saber e coloque o nome.